Salve, nação corintiana! Aqui é o Rocorim, trazendo informações sobre o nosso Coringão. Bom, vamos falar do goleiro Ivan, que havia sido emprestado para o Zenit, só que ele não foi bom aproveitado por lá e acabou voltando. E aí o Corinthians repassou o atleta por empréstimo ao Vasco da Gama, na qual ele teria 20 jogos, seria comprado pelo Vasco. Isso tendo em cláusula no contrato. Só que assim, ele fez apenas 3 jogos pelo Vasco da Gama ainda no campeonato estadual e não vai completar. Basicamente só tem o campeonato brasileiro, não vai conseguir completar esses jogos e ele vai acabar voltando ao Corinthians. Isso se o Vasco da Gama não quiser comprar, mas dificilmente vai comprar. O Corinthians tem 50% dos direitos econômicos do atleta, pagou 7 milhões e meio pelo atleta, então é assim. E no Corinthians mesmo ele não vai ter espaço, ele voltando, porque tem o Cássio, que é titular absoluto. O Carlos Miguel é reserva absoluto e ainda tem o Matheus Donelli, então ele vai ficar sem espaço no clube. E o Corinthians vai ter que encontrar algum clube para ele o ano que vem, ele voltando. Esperamos que o Corinthians resolva isso. Bom, nessa sexta-feira, Gaviões da Fiel, principal torcida organizada, né, do nosso time, se manifestou dizendo que a tradição não deve e jamais poderá ser quebrada. Isso em relação às cores, né, das camisas, que ultimamente o Corinthians tem mudado, principalmente na camisa 3. Então é assim, eles basicamente não querem que o Corinthians fuja do preto e branco. E é assim, eles fizeram essa camisa 3 do Corinthians para diretas já, né? Na época lá, quando o Corinthians foi campeão, foi bicampeão, né, paulista, em 82, 83, e aí alguns jogadores do Corinthians, Casagrande, Sócrates, estavam no palanque lá com a camisa amarela, enfim. Assim, a camisa eu achei até bacana, né? Mas foge realmente das cores tradicionais do nosso time. Mas enfim, então eles fizeram essa manifestação, não gostaram. O fato é que, pela sexta vez, né, porque 5 anteriores apresentações da camisa 3, o Corinthians acabou se beneficiando ao ganhar as partidas. E nessa sexta-feira jogamos contra o próprio Botafogo e ganhamos. Tudo bem que foi de 1-0 magro, mas ganhamos. Então, a sexta vez que a gente usa uma camisa 3 nova, que a gente conseguiu mais uma vitória. Então, o bom é que trouxe sorte, né? Mas fica aí o manifesto aí da nossa torcida. O Bruno Mendes, falando sobre jogador aí que ainda tá com problema ainda de se vai renovar, se vai ficar, é simplesmente o Bruno Mendes, que ele não se decide. O Corinthians iria fazer uma reunião com o jogador depois da data FIFA. Porém, o Bruno Mendes simplesmente está fugindo de reuniões, os empresários dele. Antes eles alegavam que não tinha oportunidade no elenco. Aí o Corinthians colocou ele lá, só que em outra posição, na lateral direita. E agora ele está falando que os empresários dele estão cobrando o Corinthians que ele realmente quer jogar na posição dele de zagueiro, e não para cobrir outra posição, né? Até na própria seleção do Uruguai, ele está cobrindo outra posição, né? Mas assim, enfim, o fato é que eles estão fugindo de reuniões, como o Samir Carvalho mesmo mencionou em uma das reportagens dele lá. E assim, não tem muito o que se fazer. O Corinthians está na mão do jogador. Eles vão ficar fazendo essa palhaçada com o Corinthians. Quem está errado nisso é o Duílio, que não fez a negociação muito antes. Então o fato é que assim, ele já deve, o próprio Corinthians já está quase ciente de que ele já esteja já
sendo negociado realmente já com outro clube, ou que ele pode até ter sido negociado, né? Então, assim, o fato é que esse jogador, ele também está se achando o rei da cocada, e basicamente ele, para mim, ele não é tudo isso, porque ele receber 700 mil mais aí 10 milhões, parece que é de luva, isso é ridículo, né? Ele tá pedindo, vão dar por ele, a melhor proposta parece que é a do Flamengo, com 8 milhões de luvas diluídas, né, no salário e tal, mas é assim, e no Corinthians ele pede 10, tipo, é ridículo, né? É ridículo. Então manda esse jogador logo pra rua aí, pega outro. A gente já perdeu dinheiro mesmo, perdeu basicamente mais de 17 milhões, 17 milhões foi o preço dele, mas com salários e gastos dele no clube, passa de 20 milhões, né? Mas enfim, que vá com Deus e nem volte, nem olhe pra trás, né? Corinthians! Falar do jogo dessa sexta, né? Corinthians e Botafogo. Corinthians entrou com uma escalação nova ali no ataque, né? Mas assim, que acabou dando certo e tal. Corinthians não jogou lá essas coisas, mas assim, o Pedro mesmo conseguiu lá a expulsão do jogador lá do Botafogo. Ajudou sim o nosso time, né? Só que assim, o Corinthians, por estar com um homem a mais, estar jogando em casa, deveria ter jogado muito mais bola, né? Mas enfim, então é assim, basicamente, quem não jogou, né, o quem deixou de jogar foi o Yuri Alberto. Ele foi, eu acho que o pior em campo. O Gil, eu acho que foi o melhor em campo, ele e o Renato Augusto. Assim, até as notas que deram dos dois foram maiores. Cássio, que a gente não precisa nem comentar, né? Sempre faz alguma defesa boa pro nosso time e sempre nos salva. Nas horas decisivas ele sempre tá lá pra agarrar. Os nossos zagueiros, assim, não tem o que falar. Os nossos laterais fizeram feijão com arroz. Não teve, assim, nenhum problema, né? O fato é que, com certeza, com a expulsão do jogador do Botafogo, as coisas se tornaram um pouco mais fáceis. E mesmo assim, o Corinthians ainda conseguiu sofrer até o fim lá da partida, né? Mas também, se não for Corinthians, não é desse jeito, né? Mas, enfim, o fato é que ganhamos de 1 a 0 do Botafogo. Estávamos na 14ª posição. Agora chegamos à 10ª posição, isso é muito bom, que estamos a 6 pontos do Santos, que é o primeiro que sai da zona do rebaixamento. Próximo jogo será contra o São Paulo. E assim, a gente perdeu o Gabriel Moscardo e Yuri Alberto para a partida contra o Clássico, né? Bom, esperamos aí que semana que vem o Corinthians ganha do Fortaleza por mais de 2 gols aqui na arena e que levamos lá para Fortaleza lá um bom resultado contra eles, né? Bom, são basicamente essas as notícias de hoje. Agradeço a vinda, senta o dedo no like, se inscrevam e até a próxima. Valeu! Fui.